Esses caras que, tipo, fazem parte da minha vida desde a infância, não tem como eu não tem um olhar assim de referência e importância, assim, sabe? Com certeza. Não, aí são muitos os nomes, né? Quando eu vi. Nossa. Gilberto Gil, Alceu Valença, Zé Ramalho, todos esses que você citar. Tom Zé. Tom Zé sabe que eu, eu fiz uma faculdade que chama Comunicação e Artes do Corpo na PUC. Ah, que legal. E o Tom Zé era meu vizinho. Então vira sim, e mexe, eu, sim. eu cruzava. Ele com morava ele... na Homem de Melo. Na Homem de Melo. Eu morava ali na ministra de Godói. Ah, que legal. É, eu morei ali pra, pra fazer a PUC. O Kiko Loureiro, guitarrista do tá, André, morava morou a vida inteira. No mesmo prédio do Tom Zé. Ah, é? é. Ele também e era eu... meu vizinho, então. Ah, então, ah. exato. E quando eu era pequeno, pequeno adolescente, conheci o Kiko, a gente eu ia lá. E teve uma vez que eu subi e falei, o oh, Kiko, o Tom Zé tá cortando a grama. Ele falou: é verdade. E ele falou pro síndico. Pra... que não precisava mais de jardineiro que ele queria ser o jardineiro Sim, do prédio é, Então o Tom Zero, jardineiro do prédio. Era o jardineiro cara. do prédio. Olha Inclusive se você for buscar na Wikipédia. Eu vi <laughs> ele jardinando um ano. <laughs> Aparece Tom Zé, Jardineiro, cantor é muito... com voz <laughs> e Jardineiro brasileiro. Muito bom. É cara. maravilhoso. Ah, mas essa conexão do Tom com, com a natureza, tenho certeza que se a gente tiver a oportunidade de conversar com ele, talvez algumas algumas curiosidades que eu tenho dessa conexão com a natureza, pois sabe, é. com, a, com a jardinagem, porque quem tem muito isso, com as plantas, você tem uma conexão um pouco maior. Com né? certeza, né? Minha esposa é uma Vanessinha, feiticeira. Ela conversa com as plantas. Eu vejo ela falando sozinha com as plantas, porquitos, aquilo. Sim. E é uma coisa interessante. Assim, eu acredito que exista essa comunicação. Eu não acho que ela seja esquizofrenia. quer dizer. Talvez, mas por outras razões. E eu acho que muito bonito isso, de você também estar acho. sensível com seus portais abertos para ouvir as plantas, sabe, conversar com elas. É. Tipo... E não é tipo assim, não é qualquer pessoa. A minha mãe também é assim. A minha mãe nasceu no dia da árvore. Oh, que interessante. E aí a minha mãe ela tem essa conexão, então ela fica horas olhando para uma orquídea. Olha só. E tipo e tem toda uma conexão que eu vendo de fora não entendo, mas eu entendo que tem um contexto e uma coisa super forte assim que eu falo Nossa, acredito muito nisso. Pois é, cara, eu acho lindo demais e, e é o que o mundo precisa agora, essa reconexão que a gente passa o tempo inteiro usando calçados de borracha, Sim. nos nossos apartamentos, ou seja, desconectados da do tato mesmo com, com a terra e etc.